Fala, meus amigos do canal Fábio Aventura, ali está o Fábio, gente. E aí, Fábio? Olha o caminhãozão aí, Fábio, mais um. Gente, nós veio aqui no posto Roda do Sol, pessoal. Aí, ó, filmando os caminhão. E o Fábio tá pedindo eles pra buzinar aí, Fábio, aí. Buzina! Oh, gostei! E assim vai buzinar, eu acho que vai, vai, vamos ver, vamos ver. Ah, buzinou não. Eu jurava que ele ia buzinar, Fábio. Ô, Fábio, pede o pessoal aí. Pessoal, deixe seu like, inscreva no canal, ative o sininho de notificações para receber vídeos toda semana e compartilhe com vocês. Toda semana tem vídeo, Fábio? Vídeo legal mesmo, vídeo top mesmo? É legal mesmo. Aí, gente, pois é, pessoal, ó, canal Fábio Aventuras, hein? Compartilhe com seus amigos, compartilhe com todos. Ô, Fábio, nós vamos no Cristo depois gravar um vídeo, né? Vai. Na ladeirona descendo. Vai. É isso aí, galera, nós vamos gravar um vídeo lá. Olha lá, vê se esse aí buzina, Fábio. Oh, a imagem é top demais. Uhul, beleza. Esse eu gostei. Nossa, cara. Ali mais um caminhão ali vai sair. Olha lá, pessoal, olha lá. Vai viajar aí, Fábio, olha lá, gente, olha. Caminhãozão bonito, Scania, olha ali. É Scania. Top de linha, olha lá. O amigo caminhoneiro vai viajar. Olha lá, ó. Ele viu! Uhum. Amigo caminhoneiro de todo o Brasil, seja bem-vindo a Patrocínio Minas Gerais! Seja bem-vindo! Boa viagem! Boa viagem, vai com Deus! Fábio! Pois é, pessoal, e tá o Fábio, Fábio! Caraca, Fábio, vamos ver agora! Foi massa. Oh, gostei, cara. Pessoal, esse é mais um vídeo do canal Fábio Aventuras, pessoal. Nós estamos aqui na... Hotel Rota do Sol. É, não, aqui é o posto Rota do Sol, é na BR-365, cidade de Patrocínio, Minas Gerais, Brasil. Fiquem todos com Deus. Valeu.